Estão previstas para o mês que vem, em dezembro, 4 conferências nacionais. São elas de saúde mental, da assistência social, de segurança alimentar e nutricional e da juventude, que ocorre aqui em Brasília entre 14 e 17 de dezembro. E para detalhar como vai funcionar a Conferência Nacional da Juventude, eu conversei mais cedo aqui na IBC com o secretário nacional da Juventude, Ronald Sorriso. Confira a entrevista. Secretário Ronald Sorriso, muito obrigado pela sua presença mais uma vez no Brasil em Dia. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Roberto. É uma satisfação estar aqui presente novamente. Ótimo. Falando então sobre a Conferência Nacional da Juventude, eu começo lhe perguntando, o objetivo de retomar a participação social dos jovens foi alcançado nas etapas municipal, estadual? Ou seja, como é que foi aí a articulação até o momento? Olha, a gente conseguiu atingir mais de 1.800 municípios no Brasil, mais de 62 mil participantes nas etapas digitais. A gente está conseguindo ter uma série de propostas que vai ajudar o governo federal a orientar a política para a juventude, e isso tudo a partir das vozes dos jovens, das pessoas que são afetadas positivamente ou negativamente pelas políticas de juventude. Então, na minha opinião, a gente alcançou muito bem esse objetivo. E agora a gente vai concluir o trabalho com a Conferência Nacional de Juventude. Isso mesmo. E teve uma inovação, né, nesta quarta conferência, que foi a participação digital. Sim. Pela plataforma Brasil Participativo. Né? Gostaria que você fizesse uma avaliação disso aí. Olha, é importante dizer que a primeira experiência de participação social por via digital foi feita pela juventude, que foi o Participatório da Juventude de 2013. Em 2015, nós tivemos uma conferência também com a etapa digital e a eleição das propostas acontecendo. A juventude abriu portas, inovou. E dessa vez, com a plataforma Brasil Participativo, a gente conseguiu fazer com muito mais qualidade. E tivemos a participação, como eu disse, de mais de 62 mil jovens, com mais de 200 mil propostas registradas. E elegemos 60 delegados e delegadas que vão representar essas propostas na etapa nacional. Então, foi um sucesso. Eu acho que faz parte de um processo de aprofundamento da participação por vias digitais, liderada pelo ministro Márcio Macedo, pelo secretário Renato Simões, e a plataforma Brasil Participativo está aí agora servindo para que todo o governo faça essa participação. E aqueles que participaram digitalmente e chegaram a ter direito a votar, por exemplo, propostas? Sim, foram registrados os votos, eles podiam comentar, eles podiam seguir, compartilhar as propostas. Isso tudo gerou pontuação que fez com que a gente elegesse 60 delegados e delegadas. Então, esse foi o critério. Foi a votação e o engajamento da plataforma como um todo. Foi bem bacana. Muito bom. E agora vem, então, a etapa nacional. Começa dia 14 de dezembro, né? Qual que é a expectativa aí de número de participantes presencialmente e o que está programado para esses quatro dias, né? Quatro dias. De conferência. Delegados e delegadas. São 1.300, mas nós esperamos ter pelo menos 700 observadores, convidados, gente que vem voluntariamente do Brasil todo, que não foi eleito delegado ou delegada, às vezes por opção, às vezes porque, né, tem um processo eleitoral, mas que quer participar. Então a gente imagina cerca de 2 mil pessoas participando da conferência dos dias 14 aos dias 17, com muita vibração, com muita energia para fazer um Brasil melhor. As pessoas que quiserem vir para participar como observadores têm que fazer uma inscrição, Ronald? Sim, no início do mês agora, a partir da primeira segunda-feira de dezembro, a gente vai abrir as inscrições pela plataforma digital, pelo Brasil Participativo, para as pessoas se inscreverem e aí já estarem pré-credenciadas para participar como observadora da Conferência Nacional. Ótimo. Agora, todo esse processo, secretário, teve um apoio teórico de um grupo de estudiosos, sim, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre o embasamento, né, para os debates que vêm sendo realizados desde então. A gente teve o apoio fundamental da professora Eliane Ribeiro, a querida Lili, da Unirio, que já trabalha a juventude desde 2005, desde a fundação da Secretaria Nacional de Juventude. A Severine Macedo, que foi secretária nacional de juventude no período de 2011 a 2015, também participou desse processo de elaboração. Hoje ela é professora da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Então foi uma galera imensa que pôde contribuir desse processo, mas sempre elas dizendo que o protagonista
protagonismo da juventude. Então, foram jovens também que, orientados por ela, colocaram a mão na massa. Basicamente, então, esses especialistas, digamos, sim, apontavam caminhos, eixos de discussão, foi isso? Exatamente, orientavam o debate. A gente se embasou na nossa principal conquista, que é o Estatuto da Juventude, mas teve a possibilidade de, a partir dessa experiência, da sensibilidade, traçar um caminho correto, né, importante, a partir da orientação dessas nossas especialistas. Tá certo. Agora, para a gente encerrar, Ronald, a participação de jovens de comunidades tradicionais, indígenas, quilombolas, é um marco significativo dessa edição? É um marco significativo não só dessa, mas de todas as edições, desde que o Estatuto da Juventude foi promulgado, que é uma lei que garante a participação dos povos das comunidades tradicionais, das comunidades quilombolas e indígenas, e nós vamos ter a presença aí desses povos para poder demonstrar que o Brasil é diverso, que a juventude é diversa e que nós podemos construir na diversidade, né, um Brasil muito melhor para nosso povo. Tá certo. Ronald Sorriso, secretário nacional da Juventude, obrigado pela presença e sucesso na realização da conferência. Muito obrigado, gente. Uma boa noite. Eu espero todas e todos vocês na conferência, ou presencialmente ou virtualmente.